Olá pessoal, estou aqui de volta com mais notícia para vocês. E essa aqui é uma notícia boa, ao mesmo tempo frustrante, né? Frustrante para alguns eleitores que votaram em determinados candidatos e o nome deles estão aqui numa lista não muito agradável. Gente, é o seguinte, deixa o like de vocês, os comentários, deixa o joinha, deixa aí também a sua inscrição, faz a inscrição e também aperta o sininho para receber as nossas notificações de quando nós publicarmos aqui alguma matéria. Estou aqui no site da UOL, vou mostrar para vocês aqui, já estou na metade da matéria já aqui, porque eu vou pegar só a parte que interessa aqui, gente, não vou ler essa matéria, ela é grande, grande pra caramba, o negócio é tão grave que o jornalista aqui escreveu bastante, tá no UOL. Né? Ah, o título da matéria, só para você poder pesquisar depois aí, deixa eu ver aqui. PF cumpre mandados de prisões contra 10 deputados estaduais. Então, já deu para ver aí, né? Isso no Rio de Janeiro. Então, você aí que votou em alguns candidatos, teve um deles, teve alguns aqui, acho que 5 foram reeleitos. E o restante não foi reeleito, não foram reeleitos, mas estão aí, né, envolvidos nesse negócio aí. Isso aqui foi uma ação da Polícia Federal relacionada àquele negócio do mensalinho, né, que teve aí no Rio de Janeiro, cerca de 57 milhões de dinheiro que foram pagos aí para negociatas, falcatruas, lavagem de dinheiro, loteamento, né, pagamento, compra de voto e por aí vai. A gente vai ler aqui o nome dos camaradas para vocês saberem se você votou aí no Rio de Janeiro, se você votou no cara ou não. Se você reconhecer algum nome e falar, cara, eu votei nesse infeliz, coloca no comentário se você votou no cara ou não votou no cara. Se você não votou, graças a Deus por isso. Se você votou, coloca aí e diz, cara, eu votei nele, né? Vamos lá aqui. Vamos lá, olha o nome. Presta atenção no nome dos caras. André Correia, reeleito. Esse aqui foi eleito, reeleito. André Correia. Se você votou nele, foi em cana. Chiquinho da Mangueira, reeleito. Também foi preso. Vamos ao outro. Marcos Vinícius Vasconcelos Ferreira, reeleito também. Se você votou nele, votou num corrupto. Tem outro aqui, Luiz Martins também. Ixi, você votou, né? Ô, rapaz. Vamos continuar. Deixa eu ver. Marcos Abraão, reeleito também. Votou nele também. Você também votou nele, né? Eita, meu Deus. Coronel Jairo, solidariedade. Ah, ele não se reelegeu, né? Ah, você não votou nele. Muito bem. Deixa eu ver. Marcelo Simon, você também não votou nele, né? Não se reelegeu, gente. Ah, mas você votou nele, né? O outro, você aí do lado votou, não votou? É, por sorte ele não se reelegeu. Deixa eu ver. Pronto, esses foram os candidatos, o nome dos candidatos que foram alvos desses mandados de prisão, gente. São 7 deputados, 5 foram reeleitos. E o restante não foram reeleitos. Foi um total aí de 10 deputados ao todo, né? Inclusive já tem dois presos aí em cana, já cumprindo lá, né? Acho que é o Pisciani, se não me falha a memória, é um deles que está preso. Olha, eu vou falar uma coisa para vocês. A Gleisi, a louca, fica brava aí por conta que o Moro soltou algumas coisas aí durante a política. Gente, eu tenho certeza que se as pessoas tivessem tido conhecimento desses deputados que foram reeleitos nessa eleição, tivesse conhecimento do que eles fizeram ou do envolvimento, são 57 milhões, gente, do dinheiro público desviado. O Rio de Janeiro quebrado. Vocês lembram? É a crise financeira que o Rio de Janeiro passou. Vocês lembram aí? Os aposentados, né, do setor os aposentados públicos aí, né, do setor público. Os funcionários públicos que se aposentaram ficaram quanto tempo sem receber dinheiro aí, né? Teve uma época aí que, nossa, foi uma crise danada. E aí muita gente votou nesses caras aqui. Então é bom a gente mostrar e esclarecer para que vocês vejam o tipo de
político que você está elegendo para o seu estado. Aqui são sete que foram reeleitos. Ou seja, se você tivesse tido conhecimento que eles estavam envolvidos nisso aqui antes da eleição, vocês teriam votado nele? Eu acho que na época da eleição devia ser a época que mais deveria se ter transparência em relação à questão da corrupção. Quem está, quem não está envolvido. Porque quando você vota num cara desse aqui, ó, quem reelegeu esses cinco camaradas aqui, disse o seguinte: quero continuar sendo roubado. Quero continuar vendo o meu estado afundando. Quero continuar vendo o meu estado não pagando. Quero continuar vendo as pessoas que moram aqui sofrendo. Foi isso que você disse quando você votou nesses cinco camaradas. Se você votou sem saber, obviamente, tudo bem, tranquilo. Mas muita gente tem conhecimento dos políticos corruptos que existem, mas mesmo assim se deixam levar por falsas promessas e acabam votando nos caras. E depois a gente reclama: por que que o Brasil está assim? Por que que o Brasil não vai para frente? Por que que... Ah, porque lá só tem político corrupto. Pô, você tá vendo que o cara é corrupto, rapaz? E aí você vota no cara. Você tá vendo que o cara tá envolvido na Lava Jato, mas você vota no cara assim mesmo. E aí depois reclama que lá só tem gente corrupta. Um abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser, tá bom? Deixa o comentário de vocês aí, se você votou nesses cinco camaradas aí, diz aí, ó. Eu votei, cara, eu não sabia, eu votei. Se você sabia, diga, ah, eu votei mesmo essa porcaria e pronto. Ah, que se dane, pô. Um abraço, fui.